ó. Estou a caráter, hein? Oi, Curly. Oi, Igor, tudo bem? Tudo. Como é que tem um estúdio onde o senhor atende várias pessoas? Ah, Igor, tudo é mágico, né? Eu amo o que eu faço, eu me alimento de pessoas, adoro estar envolvido com clientes, trabalhar com a beleza, com a autoestima, é isso aí. E como é que é cuidar de uma noiva quando ela vai para o seu casamento? Muito mais mágico ainda e emocionante, porque muitas vezes nós nos emocionamos com elas, porque é um trabalho assim, diferenciado, de desde a entrada, desde a saída, coffee break, dia da noiva, massagem até a saída e do carro até o casamento. É maravilhoso. E qual é o público-alvo que o senhor tem? Todos no geral. Desde a criança, do adolescente, feminino, masculino, trabalhamos com todo o público, no geral. E quais são os seus serviços? Nossos serviços são nosso estúdio, nós oferecemos tudo aqui dentro. Podologia, estética em geral, barras de axis, facelifts, massagens, manicure, pedicure, penteados noiva, dia da noiva, dia do noivo, dia da princesa, em si, no geral. E fala um pouquinho das suas redes sociais. Trabalho com todas as redes sociais, desde WhatsApp, Facebook, Instagram, tudo. As redes sociais estão no link na descrição, hein? E fala o seu telefone de contato para as pessoas poderem vir para cá. Ah, com certeza. Então nós temos dois telefones fixos aqui no salão, que é o 2409-4461, o 2408-9569 e o WhatsApp do estúdio, que é 95138-4123. E o endereço? Rua Soldado José Fernandes da Silva, 318, Jardim Japão. Ó, meu cabelo foi feito por ele, hein? É meu cabeleireiro. Então... Mas se você quer conhecer mais do salão, vem pra cá, é muito 10. Ele vai mexer com a sua cabeça, ou melhor, ele vai mexer com o seu cabelo. E não se esqueça de dar um like, se inscrever, ative o sininho. Tchau!